Assinala-se neste sábado, 30 de julho, o Dia Internacional de Combate ao Tráfico de Pessoas. Moçambique é considerado o país de origem e de trânsito de humanos traficados, abastecendo principalmente o mercado sul-africano. As mulheres e crianças do sexo feminino são as principais vítimas. Elas são traficadas para exploração sexual, trabalho forçado e extração de partes do seu corpo. Dados da Procuradoria-Geral da República indicam que entre 2012 e 2013, pelo menos 1.000 pessoas foram traficadas. Teme-se que este número possa aumentar em 2016. Para travar este mal, a Procuradoria-Geral da República, em coordenação com organizações da sociedade civil, está a organizar uma campanha de prevenção e combate ao tráfico de pessoas a decorrer no dia 3 de agosto em Xokwe. Dados indicam que o crime de tráfico de pessoas atinge 2,5 milhões de seres humanos no mundo, sendo que mais de metade deste número são mulheres.